No início eu estranhei um pouco, mas as pessoas pareciam gostar. Fiquei mais confiante, divertido. E as mulheres? Nunca me deram tanta atenção. É, não sei onde eu andava com a cabeça antes de assinar o Filos. Filos. Arte, história, ciência e música quando e onde quiser. Assine Filos. Nada pode ser mais sexy do que o seu cérebro.